Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, certo? Para quem conhece aqui é Lúcifer, um lugar hiper mega pancada, aonde há muito tempo atrás, pessoal, isso aqui foi uma escola, certo? Educacional, aonde o professor que dava aula aqui no local acabou tirando a própria vida, certo? Cara, então isso leva a entender que talvez por esse ato ainda existe uma energia aqui no local, certo? Como vocês já puderam ver em alguns vídeos meus, certo? As manifestações aqui do local, onde eu consegui estar adquirindo e passando isso para vocês, certo? Aonde dentro daquele outro lugar ali foi hiper mega pancada com aparições, cara, é de arrepiar, tá? Então eu espero estar obtendo algo para vocês, certo? Eu vou estar fazendo a filmagem aqui hoje no local. E eu vou ser sincero, não é fácil de chegar aqui na frente desse lugar, certo? E relembrar o que eu passei aqui. Mas é isso, vou estar caindo para dentro e vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Rapaz! Opa! Ai, estralou aqui, pessoal! Estralou aqui, ó! Olha isso! Cara, impressionante! É impressionante, pessoal! Sem dúvida, é impressionante aqui o lugar, tá? Deixa eu clicar aqui pra ver se isso aqui tá gravando legal, pessoal, porque a câmera fica escura, eu não tenho noção. Olha isso. E olha aqui, ó. Quanta coisa. Já tiveram aparições aqui, ó, nesse lugar. Opa, escuta. Existe algo aqui? Rapaz, olha isso, pessoal. Cara, olha isso aqui na nossa frente, cara. Dá uma olhada nisso. Opa. Ali, ó. Cara, é impressionante, pessoal. Opa! Olha isso, cara. Dá uma olhada, cara. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada pra um enrugo aqui, ó. Cara, eu esqueci de ligar até a lanterna de testa, cara. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Eu tô meio enrugado aqui, pessoal. Dá uma olhada aqui como ele fica enrugado, ó. Olha isso, ó. Cara, é impressionante, pessoal. Olha isso aqui, ó. Cara, meu estômago, pessoal, meu estômago embrulha nesse momento, cara. Vocês não têm noção, meus dois braços estão arrepiados, o outro aqui, ó. Olha aqui, ó, pra vocês verem, cara. Dá uma olhada nesse braço aqui arrepiado, ó. Olha isso, vocês estão vendo aqui enrugado, ó. Chega em ruga. Cara, é impressionante. Eu sei que voz está me ouvindo aqui. Pessoal, não imaginava um contato de imediato aqui no local, assim, ó. Nesse momento, minha cabeça vem a doer, vocês não têm noção. Eu não imaginava um contato de imediato, e olha isso aqui, ó. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo, que há aqui no local. Cara, que cheiro horrível que tá aqui, pessoal. Entre em comunicação comigo aqui. Eu sei que vós estáis me ouvindo.
o porquê da vossa presença, pessoal? Minha cabeça tá doendo de uma forma. O que vocês entendem, são? Entre em comunicação comigo que há aqui no local. Parece que tá pra escutar vozes, pessoal. Opa! Cara, é impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Você é louco. Escuta. Você é louco. E olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Não quero nem me aproximar aqui, pessoal. Olha como é que tá isso aqui, ó. Você é louco. Lembrando, pessoal, o proprietário já deixou aqui os cadeados abertos para mim poder estar entrando. Ai, minha nossa. Eu peço licença aqui do local. Aqui é o aparelho aqui, ó, que é onde está ligado lá. Cara, o lugar aqui é hiper mega pancada. Opa! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Opa. Cara, olha isso. Dá uma olhada. Cara, impressionante, pessoal. Olha isso pra vocês verem, cara. Cara, é de arrepiar, pessoal. É de arrepiar. Ai, minha nossa, opa. Cara, tudo que toca na perna é estranho. Tudo que toca aqui na perna é estranho. Olha isso. Cara, minha cabeça tá do... Opa, escuta. Apareça aqui pra mim, eu peço. Vou clicar aqui pra ver. Olha isso. Nas últimas vezes aqui, pessoal, foi hiper. Opa, escuta. Rapaz! Olha isso. Olha isso, cara. A porta abriu desse jeito. Olha isso. Cara, é impressionante. Ah.
pessoal. Eu tô entrando aqui. Eu peço licença aqui do local. Apareça aqui pra mim, eu peço. Apareça o que há aqui no local. Apareça aqui pra mim, eu peço! Opa, olha isso, mano! Olha isso, cara! Impressionante, minha nossa! Cara, impressionante, pessoal! Impressionante! Aí, olha isso! Vocês têm noção do peso dessas geladeiras, cara? É ruim até passar aqui, pessoal. Dá uma olhada. Vocês estão vendo isso aqui? Olha isso. Tá vendo? É horrível até passar aqui, ó. Cara, esse lugar me dá arrepio, cara. Vocês não têm noção. Apareça pra mim aqui o que há aqui no local. Eu sei que vós já sabe da minha presença. Legal. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. Cara, que horrível, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, cara. É impressionante, cara. Olha isso.
isso, pessoal? Dá uma olhada, cara. Olha isso, mano. Cara, você é louco. Olha isso aqui. Olha isso, cara. Impressionante, pessoal. Cara, você é louco. É isso. Vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Cara, você é louco. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Ui. Sobrenatural.